queria começar por agradecer aos organizadores, ao Arco Futuro, o convite, e também cumprimentar os presentes, principalmente o Sr. Prefeito de São Paulo, dizer que para mim é um grande prazer estar aqui. Vou tentar falar lentamente para que compreendam melhor o português de Portugal. Bom, o Porto, como o nome diz, é uma cidade que deve tudo à sua relação com a água. Foi de facto Porto, hoje as atividades portuárias saíram para um porto exterior a poucos quilómetros da cidade, mas o Porto desenvolveu-se à volta do seu rio e também do seu mar, porque o rio está, o Porto, cidade, está na foz do Rio Douro, na sua ligação com o Oceano Atlântico. A partir do momento em que as atividades portuárias abandonaram o rio, estamos a falar nos anos 40 do século passado, a cidade teve uma enorme transformação. De alguma maneira, muitas das suas atividades tradicionais eram ligadas à água, à faina dos portos, e essa desapareceu. Mas, ao mesmo tempo, houve também outras transformações muito importantes. O Rio Douro, que era um rio torrentoso, passou a ser um rio domado por barragens. Deixou de haver grandes inundações, grandes cheias, que faziam muitos mortos e faziam grande destruição na cidade até aos anos 60 do século passado. Mas, ao mesmo tempo, agora que o rio está domado, temos o Oceano Atlântico que não está, porque as alterações climáticas provocaram nestes últimos anos, em particular este inverno, um conjunto de tempestades que são previsíveis nos próximos anos e que até agora não eram conhecidas e que nos obrigam agora a já não olhar à torrente do rio, mas à torrente do mar. Estas são, de facto, ameaças significativas. Mas tem sido feito um grande trabalho a nível da água. Nós temos sorte porque não temos falta de recursos hídricos. A cidade do Porto está situada numa zona atlântica onde a influência dos ventos marítimos faz com que chova muito. Quem já foi ao Porto provavelmente apanhou chuva. E tem também a vantagem de ter um rio que foi limpo nos últimos anos e que permite a captação de água de excelente qualidade. E foi feito também um grande investimento pelos meus antecessores naquilo que é a rede completa de água, desde a captação até à distribuição, ao tratamento das águas, do saneamento, dos esgotos e das águas pluviais. Hoje, 100% das casas do Porto estão servidas por água de muito boa qualidade, fornecida por uma empresa municipal, que é do município, e que eu não vou vender, não vai haver privatização. Para que fique claro, 98,5% das casas têm ligação à rede de saneamento e este ano acabaremos certamente por chegar aos 100%, e todas as águas são tratadas em duas estações de tratamento de águas residuais. A grande vantagem disto é que, subitamente, as praias do Porto, onde o rio desaguava, que eram praias muitas vezes sujas pelo efeito do rio, têm hoje bandeira azul e são hoje reconhecidas como praias balneares, o que dentro de uma cidade é uma coisa improvável. O grande problema que temos agora e que nos obriga a pensar no futuro é, subitamente, o tratamento do rio, o tratamento das ribeiras, que está em curso, e o tratamento das praias faz aumentar a procura e a tensão imobiliária sobre essas frentes. O grande desafio que se vai colocar à cidade e que temos que desenhar é como é que, depois de termos conseguido resolver um problema, conseguimos evitar agora que a natural tensão descarregue novamente sobre essas margens que agora estão tratadas uma nova carga. Mas, ao mesmo tempo, também queremos atrair turismo, queremos atrair crescimento económico. E, portanto, esta questão da sustentabilidade das margens, do rio, das ribeiras, dos parques e também do oceano e das praias é seguramente o grande desafio que nós temos pela frente.